eu estou aqui para gravar para vocês, eu pegando meu ovo de ouro, gente. Porque eu consegui. Gente, eu consegui pegar um ovo. Vou mostrar para vocês. Pessoal, eu vou vir aqui. Aqui, gente. Ai, gente, eu tô muito feliz. Mas antes de eu pegar o ovo de ouro, vocês vão deixar seu like, se inscrever no canal, que eu quero ver um like bem azulzinho. Ai, gente, eu tô muito feliz. Hashtag um lendário muito bom e bonito, né, gente? Ai, 1, 2, 3 e já peguei. Peguei o ovo de ouro! Parabéns, você atingiu o ovo dourado. Suas estrelas serão reposto para que possa manter prêmios ganhados. Uau! Ovo de diamante! Gente, gente! Agora é o meu ovo de diamante. Tá, gente, eu vou até um lugar de presente para ver o que trocam pelo meu ovo. Já volto, pessoal, com vocês. Cheguei, pessoal. Não tem muita gente, mas tudo bem. Vamos ver o que essa pessoa vai trocar pelo o meu ovo. Será que vai ser coisa boa, coisa ruim? Não sei, gente. Só sei que eu não vou trocar ele por nada. Ele é meu presentinho, gente. Ai. Tá, eu não vou querer. Eu já vou chocar ele. Mas não dá, né, gente? Então, eu vou até a escola botar ele pra dormir. Tomara que ele queira comer. Porque aqui na escola já tem tudo. Menos banheirinha. Aqui, gente. Gente, vamos ver. Só fazer mais umas coisas pra ele. Que, voilá, ele vai estourar. Vamos... Ok, tá. Só faltam umas 3 coisas. Ou 2. 3 ou 2, eu não sei, gente. Vou voltar pra minha casa agora, gente. Porque eu sei que o que ele vai querer, né, pessoal? Aqui, gente. Voltei pra minha casa. E quando ele fica chocando, e foi a última coisinha dele que ele quer fazer... Aí eu ligo pra vocês. Pessoal, cheguei aqui na minha casa. Aqui, ele já quer tomar banho. Ok. Vamos botar ele aqui pra tomar banho. Meu ovo de ouro. Tomando banho. O chuveiro tá desligado, gente. Mas ok, tá. A próxima coisinha, acho que é a última, gente. Vamos só esperar. Esse não é o meu ovo. Ovo dourado. Mentira, ele não é dourado. Gente, vê, esse ovo tá parecendo dourado pra vocês? Ele virou um ovo assim? Deve ser porque ele já tá nascendo, né? Aí um pedaço da casca tá quebrado. É. Ok, gente. Queria que meu ovo ficasse normal de novo. Eita, gente. Ai, eu tô bugada. Vamos até... Tá, gente. Deixa pra lá, né? Veículos. Agora eu vou estar indo lá fora. E vou até o parquinho. Parquinho é um lugar onde a gente brinca. Mas agora é um lugar em que os pets também brincam. Até crianças, eu acho. Cheguei ao parquinho. Cadê meu ovo? Ah, meu ovo tá aqui. Meu ovo não dourado tá aqui, gente. Ele vai ser o lendário. Vamos esperar. Enquanto isso, pessoal, eu vou brincar. Eu vou pra cá. E vou subir e descer. Ai, gente, pera. Ai, acho que eu vou ter que subir certinho mesmo. Ai, gente, eu tenho medo de bugar, mas, né, eu acho que nem dá. Ai, como eu vou poder? Ah, é? Aqui, eu vou ter que largar meu ovo. Tchau, ovinho, vem comigo. Oba!
Nossa! Nossa, gente! Vocês viram isso? Tô sentada. Vou fazer de novo. Tá, gente. Nasceu. Achei que ele não tivesse nascido, mas nasceu. Nasceu um dragãozinho, gente. Pera, eu vou lá ver ele pessoal. E ele é lendário. É, gente. Que felicidade no ar! Tá rolando felicidade, gente, do meu pet dragãozinho. Eu vou botar o nome dele agora. Vai ser. Pera. Eu vou ver aqui, gente. O nome dele vai ser Dourado. Aqui, pessoal, vou descer. Aqui tem os três de diamante. E aqui tá o meu pet. Pessoal, felicidade, muita felicidade, uau, gente. Vou jogar a Dotemi todos os dias pra conseguir mais uma estrela, mais os outros bichos, né? Até o bolo de diamante chegar. Eu sei que vai demorar mais de 100 dias, mas ok, né, gente? Ai, gente. Vou botar um nome. Nome. Vestir. Nome, gente. Vestir aqui. Avatar. Animal. Animal. Ai, gente. Aqui. Como eu vou poder botar no meu animal, gente? Aqui, no meu pet. Dourado, gente. O nome dele é Dourado. Que nem meu outro pet, ó, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. O dourado também, dois dourados. Vou lá, a gente vê por que eles troca. No que eles troca por um dragão lendário. Ai, gente, ok, felicidade, muita felicidade. Eu já falei isso de novo, mas é que eu tô muito feliz. Felicidade de novo. Tá. Quero minha abelha. Alguém roubou a abelha dela, gente? Será? Tá, gente, vou ver se alguém vai aceitar minha troca. Eu vou lá procurar mais pessoa. Tem uma ali. E ela tá com um pet. E eu não sei o qual, gente. Eu ainda não consegui checar. Vamos. Aí. Pera, gente. Não. Eu quero esse menino. Pelo menos se ele ficasse quieto. Tá, vamos ver por que que ele. Ah, não. Gente, eu tô querendo alguma coisa lendária. Mas ok, pessoal. Eu vou acabar o vídeo na minha sorveteria. Não minha, mas de todo mundo. Mas eu vou estar tomando sorvete. Mas. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.